Neste sábado, no Cassino do Chacrinha, Sidney Magal, Alcione, Roupa Nova, Giliar, Agnaldo Timóteo, Luiz Arão e Márcio Greik cantando seus sucessos na discoteca. E mais, o velho guerreiro dá 250 mil cruzeiros para o mais belo e a mais bela estudante do Brasil. 250 mil para cada um. E ele recebe a visita da escola de samba campeã do Carnaval Carioca, Império Serrano. Cassino do Chacrinha, ao vivo, direto do Teatro Fênix, neste sábado, 16h.